Abe, nós temos uma ação de limpeza conjuntamente com o Sambil, ou melhor dito, Sambil, que é um aduna humano para ajudar nós a limpeza de barrio. Agora que nós vamos para o barrio de antigo seção, nós estamos limpiando, agora que é a promessa seção, qual nós temos vários voluntários, qual está, nós temos visto como 30 voluntários, agora que está ajudando. E nossa parte de carta, casa para casa do inteiro barrio, onde nós pedimos aos habitantes também para ajudar e colaborar com a atividade aqui. E nós estamos contentes e agradecidos que nós tenhamos apoio formal do Centro Comercial Sambil para dar mão também para a limpeza aqui. Um danke também especialmente na Sambil, que aduna nos uma para cooperar tendo limpar nos barrio e de mesma maneira mil que pedi para habitante não para cooperar conosco para nos por ajuda tendo e barrio limpo.